Quer saber qual é o produto ideal para você? Vem que eu te ajudo! Uma dupla que não pode faltar na cozinha, com certeza, é batedeira e liquidificador. E o kit Premium Wine da Philco vem com essas duas peças que vão dar show nas suas receitas. Além de ser ótima para bater bolos, pudins, mousses e molhos, a batedeira planetária tem potência para massas pesadas, como pizza e pães. E com a tigela de 4 litros dá para preparar grandes quantidades de uma vez só. Já os sucos, vitaminas e sopas podem ficar na conta do liquidificador. O filtro separa as sementes e o bagaço, facilitando ainda mais a sua tarefa. Ah, e na hora de fazer aquele drink, ele dá conta do recado, triturando gelo sem dificuldades. E aí, gostou? Espero ter ajudado. Então, boa compra!